Nós temos processos, inquéritos que se referem ao 8 de janeiro, que são conduzidos pelo Poder Judiciário. Então, há fases que são continuadas, várias fases já houve, nós já temos mais de 1.300 pessoas que respondem a processos criminais, e isso é normal na democracia, ou seja, nós temos um Poder Judiciário independente, nós temos uma Polícia Federal que cumpre as ordens judiciais e realiza as investigações que a lei manda, independentemente de quem seja a pessoa investigada. Então, eu não tenho, como integrante do governo, de responder sobre questões políticas, porque polícia é um âmbito, política é outro âmbito. A nossa posição política, a posição do presidente Lula, é de proteger a democracia e a Constituição. Os problemas de polícia, esse senhor e outras pessoas que sejam investigadas, que respondam perante a polícia e perante a justiça. Uau.